pastor, ó, ó. Amém? Deixe que eu assuma aqui, meu pastor, agora eu vou tomar aqui a bênção de todos vocês, meus fiéis. Eu tô sentindo aqui dentro de mim que hoje vai ter bênção aqui nessa igreja. Eu ouvi uma bênção de vocês aqui. Menino, o que é que você tá fazendo aqui com esse celular na mão? Trazendo pra igreja. Muito bem, oh, abençoa, meu pai, vem aqui comigo. Esse celular você vai doar para a instituição de caridade que fica do lado de minha casa. Ô menino, você tá com o celular também aí, por favor, me dê no topo. Ô, você quer a macumba? Não, pastor, tu não é que essa é a ação de um fiel. Eu ouvi mais bênção aqui, eu ouvi uma bênção de você, meu irmão. Abençoa, pai, abençoa. Pra gente hoje. Mas que é? Então, nada! Como é que é? Como é que é? É isso? Ele vai orar, ele vai orar. Calma que eu tô sentindo mais uma bênção nessa igreja aqui. Eu tô sentindo uma bênção nessa igreja. O que é que tem aí em sua mão, meu irmão? Eu só tô visitando, só. É o quê? Eu só tô visitando. Visitando? Aqui é presídio, ó. Inclusive, já estamos morando aqui. Eita, a porra na esgueleira. É o horário de eu voltar já. Olha, enquanto você fala com o juiz lá. Viu, viu. Pastor, olha. Olha, leve merenda, um pé de crack na próxima visita, viu, pastor? O cara é ex-presidiário. Hoje tá na bênção, usava droga pra caceta. Hoje deu a bênção aqui. Eita. Muito obrigado, bênção. Pai, senhor. Consulta tá pra hoje aí. Pastor não. Pai! Estou. Pastor, então. É pai de santo, tá ligado? O negócio da perna, tu lembra ainda? Ih, essa parte minha, velho! Ainda é contagioso, não? Sei lá. Tá bom. Pra você pegar guia, tem que ter outra tá passando o auxílio, pai. Eu paguei semana passada. Pagou até semana passada, outro dia. Cadê, pai? Me dá! Me dá! Virar com sua torrada? Sim, levanta aí. Eu quero que minha perna fique igual a outra. Oxe, fala embaixo, pai. Tá gritando por quê, essa sua? Né? Não, pra ficar igual. Pera aí. Vai ficar igual a outra, né? É. Ah! Não cortou as duas pernas, pastor. Deixa aí, mas era pra ficar as duas inteiras e não pela metade. Se sua testa tá no meu umbigo, sua boca tá onde? Lá ele, eu não gosto dessa. Aí, vai ficar mais fácil pra brincar, pô. Não, eu quero ver as duas pernas. Olha aí. Paguei foi inteiro, não foi metade, não. Eu falo pra você. Não, eu ainda nem sei o que mais do filho aí. Ô, bora consertar minha perna, minhas duas pernas. Eu não sei, né? Mas eu quero consertar. Não tô, né, velho? Ah, mas tu curou mesmo a perna, velho? Rapaz, eu sou o pastor, irmão. Você é barril mesmo, é? Não, não tô com essa mão, não. Você é hotel no meu plantão? Hotel no meu plantão, não. Eu tô ligado, você é barril. Eu sou o pai. Estou. Entendeu? Ai. É. Não tira aqui, não. Sem tirar a perna. É mesmo, pastor? Você vai ter uma perna 0-0, tá ligado? Eu não vou nem usar isso aqui, deixa pai. Deixa aqui, mas eu vou pedir pra me dar, valeu, né? Valeu, pai. Uma perna que eu sabe que eu me considerava a minha irmã, né, filho?
céu, a gente tá maluca? A gata vai, pega a minha mãe que eu nem acredito na situação. Aí tem escada. Eu peguei minha mãe mais nela, falei. Filha da fruta. Não é nada, não, que esqueci do notebook.